Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas. Aqui toda terça-feira, tá, gente? Você aprende as melhores estratégias de ser um fisioterapeuta de resultados rápidos no tratamento da disfunção temporomandibular. E se você, assim como eu, tem visto o enorme crescimento do número de pacientes de disfunção da TM, número de pacientes com bruxismo, de estalido, você já percebeu que o conhecimento que a gente tem de base é um conhecimento muito precário, é um conhecimento extremamente limitado. Mas se você, assim como eu, deseja reconhecimento, tanto profissional quanto financeiro, por que não, né, gente? Receber aquilo que a gente merece, receber aquilo que está literalmente direcionado para o que você gera de resultado e que você merece, você está no lugar certo. Mas, se assim como eu, você também quer segurança na hora de tratar, para evitar que o paciente piore depois da consulta, para que o paciente saia e volte, né, reclamando que ainda está com dor, com um raciocínio clínico avançado, consistente, para que você consiga escolher técnica de tratamento mais assertivas, você está no lugar certo, tá? E no episódio de hoje, a gente vai falar como melhorar os resultados no paciente do bruxismo. Para quem não me conhece, sou Rani Marcos, fisioterapeuta osteopata, criador da metodologia Desvendando a DTM. E eu quero começar com vocês trazendo o que significa melhorar os resultados no paciente de bruxismo. A primeira coisa que você tem que entender é que o bruxismo é uma condição clínica, tá? Uma condição clínica sistêmica, ou seja, não é local. Então, ó, sistêmica está aqui, lá em cima. Local, aqui embaixo. Não tem como você solucionar um problema que é sistêmico com uma abordagem local. Está distante, tá? Está distante. Então, já coloca aí nos comentários. Coloca aí nos comentários. Não tem como tratar problema sistêmico no local. Não tem como tratar problemas sistêmicos no local. Então, você, como um fisioterapeuta que quer melhorar os resultados de fato do paciente com bruxismo, já tem que trazer isso com você. Não tem como pensar no paciente de forma localizada. Você precisa entender que o bruxismo é algo sistêmico. Então, o local e o sistêmico está distante, tá? E dentro dessa perspectiva, você não vai gerar o resultado que o paciente e que você deseja. Isso eu venho pesquisando, eu tenho aí 650 alunos aproximadamente, e a gente vem acompanhando a história dos nossos alunos. E um dia desse, aliás, ontem pela manhã, eu vi um post de uma pessoa colocando assim nas redes sociais. Técnica ao acordar com o bruxismo intenso. Aí ela pegou a mão e colocou lá a musiquinha, ficou dançando e colocando os efeitos dessa técnica aqui, né? Dessa técnica aqui. Isso é algo que a gente precisa ter muito cuidado, gente. O sintoma que o paciente do bruxismo traz para você, ele traz uma evidência local, que eu falei para você, aqui, local. Porém, o tratamento tem que ser sistêmico, porque ela é uma condição clínica sistêmica. Então, como eu coloquei aí, coloca aí nos comentários, não há como tratar algo sistêmico via local. É distante, existe uma distância nisso, tá, gente? Então, para você ter melhor resultado com esse paciente, não vai conseguir com foco localizado, tá? Não vai tratando os músculos como tradicionalmente você é ensinado. Tradicionalmente você tem o bruxismo, o apertamento do seu paciente, e você tem um sinal de alerta, uma dor muito grande nessa região. O foco, quando se direciona para, de fato, você tratar o local de desequilíbrio, por exemplo, muitos colegas utilizam placas
placas para o tratamento do bruxismo. Primeiro, a placa não é utilizada para o tratamento. Tá entendido isso? Placa não é tratamento. Placa miorrelaxante é um instrumento para aliviar sintoma. Tratamento é diferente de alívio de sintoma. Coloca aí. Tratamento é diferente de alívio de sintoma. O que eu quero que você entenda que para melhor ter resultados, para que o paciente consiga lhe reconhecer como profissional referência na área, você precisa entender que o tratamento deve ser integrativo no paciente de bruxismo, tá? Quando você tem um paciente com bruxismo com desgaste dentário, não vai ser o uso de placa miorrelaxante, por exemplo, que vai fazer com que ele fique tratado, que vai eliminar o bruxismo da vida dele. Existem condições associadas a isso para que você consiga, de fato, ter melhores resultados com o seu paciente, para que você consiga intensificar o tratamento dele com segurança, sem medo de ele piorar. Entende? Quem aí tem medo de atender o paciente com bruxismo e ele piorar? Coloca aí, eu tenho. Coloca nos comentários aí, eu tenho. Eu tenho, Randy. Coloca aí, eu quero entender vocês. Porque, de fato, se você tem medo, é um reflexo do nível de conhecimento ao qual você está associado. Porque quando você não tem o conhecimento que é especificamente direcionado para construir uma avaliação, um raciocínio clínico, você fica sem saber por onde começar, sem saber o que fazer quando está frente a frente com o paciente. Ah, começo por onde? Ah, começo por um alongamento, começo por um relaxamento, começo por uma manipulação. O que é que você vai fazer? Como você vai trabalhar isso com o paciente? Então, esse modelo de tratamento tradicional para o bruxismo não se encaixa mais dentro de um novo conceito de conhecimento, de evolução sobre o que é clinicamente o bruxismo, como o bruxismo aparece, e dentro de uma perspectiva onde o paciente está cada vez mais comprometido e crescendo esse número do paciente, você precisa crescer nesse raciocínio clínico, você precisa crescer e entender que um problema de bruxismo sistêmico, quando localmente tem um sinal de alerta como a tensão muscular do masseter, como uma perda dentária, como uma dor na região do dente, ele, quando tratado apenas nesse ponto, gera um paliativo, engana o sistema, mas rapidamente o paciente volta com dor. E aí, no lugar dele lhe reconhecer como referência em ATM, como um fisioterapeuta que gera resultado consistente para ele, ele começa a conversar com os amigos dizendo: ah, eu fui para a doutora Carla e não tive bom resultado. Ah, eu fui para a doutora Tatiana e não tive bom resultado. Eu fui para a doutora Jaqueline e não tive bom resultado. Por que isso acontece? Porque o seu resultado está aquém da expectativa do paciente. Então, dentro do mundo onde existe uma demanda enorme de pacientes, você precisa se preparar para entender esse conceito integrativo entre o sistema e o sintoma. O sintoma vem localmente, o sintoma vem pontual, mas o tratamento deve ser integrativo. Faz sentido para você, gente? Coloca aí nos comentários. Sim, faz sentido. Esse raciocínio clínico avançado em busca da melhor técnica, da técnica mais assertiva. O tratamento do paciente não é conectado com o tempo que você vai passar com ele na consulta, e sim com o tempo que você leva para entender o que ele tem
e construir o passo a passo dentro de uma cadeia lesional sistêmica para que você consiga determinar a técnica mais assertiva. E a técnica mais assertiva é que vai trazer segurança dia após dia para você. Então, como ter segurança e gerar resultados melhores? Esse é o primeiro ponto. Ponto 1, entender que essa dor local precisa ser entendida sistemicamente e, através de um raciocínio clínico, você determinar a técnica mais assertiva. E dentro dessa técnica mais assertiva, você repetir isso dia após dia. Por quê? Tudo, andar, correr, dirigir um carro, tudo é repetição. Se você repete, você gera confiança. Você faz com o olho fechado. O que é que as pessoas dizem quando sabem muito de alguma coisa? Ah, eu sei isso de olho fechado, eu sei isso de có e salteado. Isso é quando o profissional é referência, sabe integrar, sabe entender que o sintoma local do bruxismo pode ter a ver com vários pontos sistêmicos do paciente. Então, essa atenção precisa ser dada. Essa perspectiva precisa começar a ser construída para você, para que você, além de ter segurança, não tenha medo de encarar o seu paciente. Gente, a demanda está altíssima desse tipo de paciente. Quem aí conhece? Eu gosto muito de fazer essa pergunta. Quem aí conhece? Rapidamente, tá? Rapidamente, 30 segundos. 2 ou mais pessoas junto de você que tem bruxismo ou sintomas de bruxismo associada. Coloca aí, eu conheço. Coloca aí. Vou esperar aí vocês colocarem. Eu conheço. Quero saber de você. Rápido. 2 ou mais pessoas. Se coloca aí, eu conheço 2, eu conheço 3, eu conheço 4, eu conheço várias. Eu quero que você pare para pensar o quanto isso está próximo da gente. O quanto o bruxismo ele está invadindo a nossa vida. O quanto o bruxismo está dentro do nosso convívio. E o que, principalmente isso, e o que você que conhece várias pessoas, você que tem mais de 2 pessoas que conhece rapidamente, o que tem impedido essas pessoas de virem para o seu consultório e sair felizes, satisfeitas, com resultado rápido, consistente e pagando o valor que você merece? O que tem impedido para vocês? Coloca aí, o que tem impedido isso acontecer? Reflita sobre isso. Agora, quando você, de forma estratégica, consegue construir esse raciocínio clínico e entender, essas pessoas que estão ao seu redor, você começa a dizer, ah, eu trato bruxismo. A gente tem vários resultados. Essas pessoas começam a procurar os seus serviços. Então, veja o quanto de dinheiro a gente começa a deixar na mesa. Eu costumo dizer isso. Você deixa o dinheiro na mesa, né? O dinheiro está ali. Você precisa trabalhar para gerar o resultado, né? Para poder ter ele, para poder ganhá-lo. Mas você, literalmente, não sabe executar o trabalho para que o paciente pague o valor que você merece. Talvez você até saiba, talvez até tente, mas não é o resultado que faz o paciente pagar 200, 250, 300 reais na consulta, como vários dos meus alunos já estão cobrando isso, inclusive. Tem uma aluna que deu depoimento para aí, a gente fez uma live com ela, que ela saiu do zero a agora 250, 200, 250 a consulta dela. Do zero, que ela estava como dona de casa, cuidando dos filhos. Caraca, quem quer aumentar assim o valor da consulta? Coloca aí, eu quero. Eu quero. Se você quer aumentar o valor da sua consulta, saiba que só em você focar em acelerar o resultado do seu paciente com bruxismo, você vai começar a entrar em um nível de profissional que não existe. Rani, por que você está dizendo isso? Vou fazer uma pergunta muito simples. Quantos profissionais de referência, quantos profissionais você conhece?
Quantos? Que você feche o olho e lembre aí 1 minuto, 30 segundos, rapidamente, com a mesma velocidade que você falou e veio na memória os pacientes com bruxismo. Observe que para você seguir esse lado, seguir esse raciocínio, para encontrar pessoas que sofrem, foi muito mais rápido. Mas para encontrar pessoas que tratam, fisioterapeutas que tratam, já está muito mais difícil. É verdade ou não? Coloca aí. É verdade. É verdade. Eu quero saber de vocês. Então, essa conta não fecha, gente. Essa conta não fecha. Como é que pode você ter uma demanda tão grande de pacientes e você não ter uma demanda compatível de profissional? O que é que está faltando para você investir, para você se dedicar, para você fazer o que tem que ser feito e ser referência como fisioterapeuta para tratar o bruxismo, para tratar de ter com resultado rápido, duradouro, com segurança, construindo um raciocínio clínico, aproveitando essa alta demanda de pacientes que você olha para o lado, tem uma pessoa reclamando de bruxismo, olha para o outro, tem uma pessoa dizendo que acordou com dor, olha para o outro, tem uma pessoa que reclama disso. Caraca! É preciso você ter essa clareza, essa consciência de que a demanda alta ainda vai fazer você cobrar mais caro do paciente. É oferta e procura. Quem aí lembra quando teve a greve dos caminhoneiros? A greve dos caminhoneiros. O que foi que aconteceu com o combustível? Ah, vai acabar, e o combustível aumentou. Não foi isso? O combustível aumentou, gente, porque teve a greve, abaixou o número, a quantidade de abastecimento dos caminhões-pipas, na greve dos caminhoneiros, e essa greve, nesse sentido, a demanda ficou alta e a procura fez com que o preço aumentasse. É assim que o profissional referência, o fisioterapeuta referência em ATM que dá resultados rápidos pode se comportar cobrando planos de tratamento muito mais lucrativos. Muito mais lucrativos, tá? Eu tive uma... Isso aí é uma história real, tá? E eu vou contar para vocês. Eu, certa vez, entrevistei um dos meus alunos, desses 650 alunos aí que a gente tem, do Desvendando a DTM, do nosso método. E ele, simplesmente, ela, né, nos falou que o paciente chegou para ela há 6 meses, tá? Depois de um episódio muito intenso de trabalho, de sobrecarga física, de sobrecarga emocional. Ela começou a entrar num processo de tensão. Esse processo de tensão deixava ela cada vez mais agoniada. Ela trabalhava 8, 10 horas por dia, saía do trabalho com muita tensão, muita tensão, muita tensão. Chegava em casa, ainda tinha que cuidar de jantar, ainda tinha que cuidar dos filhos, organizar roupa para a escola. Então, uma pessoa extremamente, sabe, assim, sofrida do ponto de vista físico e também, consequentemente, essa rotina que ela tinha emocional trazia dores intensas também, tá? E essa paciente já procurava, já tinha colocado placa, tá? Já tinha feito botox, essa paciente já tinha ido a vários profissionais e já chegou até para essa aluna dizendo, eu não acredito mais, os fisioterapeutas não conseguem dar resultados, não tem como eu melhorar, eu já estou desistindo, você é minha última tentativa, eu vim porque foi uma indicação, assim, e ela bem sofrida. E chegou até citar o nome de alguns colegas, ela até me falou, me desculpe, eu posso ser antiética, falar assim o nome dos colegas, mas realmente esses profissionais não estão capazes, não estão com conhecimento, e isso tem me feito entrar quase em desespero, porque eu já gastei muito, já paguei muito, e não fico boa, né? Então foi quando ela chegou até essa minha aluna, né, e
passou aí 1 hora e meia de consulta, onde, né, 70% da consulta foi literalmente uma conversa, uma avaliação, entendendo como estava o corpo dela, tá? E aí, a paciente, no primeiro atendimento, ficou 80% melhor, 80% melhor, e nesse 80%, a aluna aproveitou e conversou com ela, para que ela pudesse fechar o plano de tratamento. Lógico, o paciente, entenda uma coisa, gente, o paciente de bruxismo, ele já está consciente da cronicidade. É o paciente mais fácil de você fechar plano de tratamento. Então, se você, imagina você que tem uma consulta, que acostuma o paciente. Quem tem paciente aí? Vamos saber de vocês. Quem tem paciente que chega, só vai apagar o fogo lá, faz uma consulta, sai melhor e vai embora. Quem tem esse tipo de paciente aqui? Coloca aí, eu tenho. Coloca aí, eu tenho. Eu quero que você aterrize isso na sua cabeça. Você entenda isso. O paciente com bruxismo, ele já está cronicamente sofrendo. É diferente de uma pessoa que tem uma tendinite. É diferente uma pessoa que tem um entorse. É diferente. A pessoa com o bruxismo, ela já está a ponto de enlouquecer com dificuldade de concentração, com dificuldade de alimentação, com dificuldade de dormir. Gente, se você dá resultado, ela paga. Quem aí tem esse tipo de paciente e vê isso? E dentro desse processo, ela conseguiu, né, fechar planos de tratamento de 5, 10 consultas. No caso dela, foram 5 planos de tratamento. Então, o plano de tratamento com 5 consultas, no lugar do paciente chegar, e no caso dela, pagar lá os R$ 200, ele deixou, sabe quanto de primeira? 950 no Pix, porque no Pix era mais barato, tinha um desconto. Isso é bom ou não para vocês? Isso é bom? Quem acha que isso é bom? Quem acha que isso não é bom? E quem acha que isso é um sonho? Randy, é um sonho. Gente, e o mais interessante é que ela achava difícil a TM, porque não teve aula na faculdade. Ela achava difícil esse jogo de forças. Ela achava difícil trigêmeo, ela achava difícil essa questão de estudar o crânio. Lógico, tudo é difícil quando você não tem o conhecimento. Tudo é difícil quando você não sabe. Tudo é difícil quando você não tem acesso. E imagina só, ela se deparou comigo e teve aulas online. Imagina o quanto foi ainda difícil para ela se tornar aluna. Mas ela decidiu investir. Quando ela investiu, ela percebeu que o problema não era a DTM. O problema não era a disfunção, o bruxismo. O problema foi a forma que ela aprendeu, que não dava conhecimento para que ela tivesse segurança na avaliação do paciente, para que ela fosse assertiva no raciocínio clínico e escolhesse a melhor técnica de tratamento. Então, perdeu o medo de atender o paciente. Perdeu o medo de perguntar sobre a vida do paciente. Perdeu o medo de piorar o paciente ou o paciente voltar com dor. Gente, conhecimento é poder. E conhecimento direcionado com quem já passou, já formou pessoas, com quem já tem experiência com isso, é ainda melhor, porque você não erra, porque você não perde tempo. Você passa por uma rota, onde essa rota, a pessoa tem experiência e não deixa você errar. Você cresce mais rápido. Faz sentido para você, gente? Coloca aí, faz sentido. Sim, faz sentido. Então, assim como esse paciente foi para essa minha aluna, eu quero que você entenda que é o seu amigo que você vê e percebe que ele tem bruxismo. É o seu paciente do Pilates, que você atende ele por conta de dor no ombro, uma dor na coluna, que precisa ter uma abordagem. É esse paciente que só está trazendo efetivamente um processo de sintoma para você, tá? De sintoma para você. Tá? E aí, por exemplo, qual é o grande erro? Já aproveitando aí, ó, o Ryan.
Ryan Fortunato. Qual a intervenção sistêmica para o bruxismo para poder lançar mão e sanar o bruxismo? Excelente, querido. Eu vou primeiro trazer aqui um erro muito comum. E um erro que até a gente é conduzido baseado em ciência, tá? Baseado em ciência, a gente termina também cometendo esse erro. Randy, por quê? Como assim? Simplesmente, gente, já existem estudos científicos que trazem o laser como recurso importante para processo inflamatório, para tensionamentos, para dores, né? Correto ou não? Porém, dentro de uma estrutura sistêmica que é o bruxismo, onde nós temos desequilíbrio simpático e parasimpático. Então, já vem aí, Ryan, equilibrar o sistema simpático e o parasimpático. Não pode existir essa diferença. Você tem que implementar técnicas que gerem o equilíbrio dessa estrutura. Estrutura simpática, coluna vertebral dorsal. Parasimpático, crânio. Crânio, inervações parasimpáticas dessa região superior. É preciso avaliar e tratar cada ponto desse. E dentro desse processo, o laser vai estar tratando consequência, sintoma, a não ser que exista trauma, lesão tecidual. Aí eu recolho a minha insignificância. Mas se não tem, se é um processo gradativo de dor, de comprometimento, não está tratando a causa, está tratando consequência. O resultado não será satisfatório. O resultado, principalmente de médio prazo, curto a médio prazo e longo prazo, não vai ser satisfatório. O paciente vai voltar com dor. Vai voltar com dor. Não tem como. Ele vai voltar com dor. A forma mais indicada dentro desse processo para se tratar o bruxismo é entender onde começa a cadeia lesional. Onde começa tudo. E aí presta atenção. E qual o trajeto, a rota e acometimento que vem acontecendo. Por exemplo, ele tem um problema, vou viajar aqui, que é um paciente real que eu tenho. O paciente tem uma gastrite crônica. Gera tensões, alterações de cadeia anterior muscular, alterações simpáticas associadas, olha só, víscera, músculo, nervo, coluna, em desequilíbrio. Essa perspectiva de cadeia, você observa quais sintomas estão associados a ela. E a partir daí, esse desequilíbrio neurofisiológico precisa ser regularizado. Esse desequilíbrio biomecânico precisa ser estabilizado, melhora da postura, alteração cabeça e pescoço, desde a base desse problema, que vem lá com tensões diafragmáticas. E aí, não vai o paciente melhorar caindo do céu por uma técnica milagrosa. A técnica assertiva está associada com a construção de um raciocínio clínico rápido e assertivo. Não existe técnica assertiva sem um raciocínio clínico avançado, coerente, em busca da base dessa rota, dessa cadeia lesional. Logo, integrar sistemicamente o sistema estomatognático com os demais é determinante. E para isso você precisa acessar o conhecimento que, de fato, a faculdade não ensinou. Não ensina. O novo modelo de paciente requer uma nova abordagem de entendimento, de construção clínica, com métodos que consiga fazer você entender qual é a melhor técnica a utilizar. Uma manipulação do crânio, uma manipulação cervical, associada com a mobilização intraoral, associada com a melhora miofacial, relaxamento miofacial. O quê? Quem vem primeiro nisso? Né? E aí, o que eu posso lhe indicar? Primeiro, você precisa entender que esse nível de resultado, de entendimento, ele não cai do céu.
é necessário você tomar consciência de que precisa de conhecimento, que precisa investir tempo, dinheiro, horas, estudo, raciocínio, prática, para que você precise perder o medo. Você precisa perder o medo de atender o seu paciente. Atender paciente com bruxismo não é difícil, gente. Você apenas ainda não aprendeu como, passo a passo, tratar esse paciente. É simples. Não sei que você lembra. Quem aí lembra como era difícil iniciar a aprender a dirigir, tirar a habilitação? Quem achou difícil tirar a habilitação? Coloca aí, sinceramente. Eu vou contar a verdade a vocês. Eu teve um sábado, meu pai tinha um gol quadrado, daqueles gol Copa, não sei se vocês lembram, bem antigo. E eu vinha com ele me ensinando, eu rodei assim, aí vinha outro carro, eu me assustei e continuei rodando, bati no meio do poste. Quase minha mãe me matava quando eu cheguei o carro bem devagarzinho, o poste assim, ó, no meio lá, ó, bem no símbolo da Volkswagen, no golzão quadrado. Gente, com aquilo ali, quase eu parava de dirigir. Quase eu parava de fazer. Eu desistia. E eu reflito muito esses episódios comigo com os meus alunos, que às vezes odeiam ATM, disfunção de ATM, o bruxismo, porque não sabem. Não sabem. Porque não sabem tratar. Não aprenderam, entenderam como funciona, como é simples, como as conexões são simples, que só precisam do conhecimento certo. Mas eu era extremamente limitado. Não sabia passar marcha, estancava o carro, dependia do meu pai e da minha mãe para ir para todo lugar. Hoje não. O que aconteceu? Eu aprendi a dirigir. Eu aprendi a dirigir. Eu aprendi a andar na BR, que é outro tipo de direção. Você dirigir na BR é diferente. É verdade ou não? Dirigir na cidade é uma coisa, dirigir na BR é outra. E hoje eu viajo para tudo que é canto de carro, vou para tudo que é lugar. Ou seja, eu ganhei liberdade. Aprender o que era difícil para mim trouxe liberdade, trouxe possibilidades novas de conhecer o mundo, de explorar as coisas. E aí eu trago para você, veja o quanto também você conseguiu sair das asas dos seus pais depois que você aprendeu a dirigir. E aí é essa questão que eu quero que você aterrize. Não desista de investir em conhecimento, em uma nova área. Eu tenho um aluno de área de UTI. Eu tenho um aluno, esqueci agora, que é da área de dermatofuncional, a Carol, da área de dermatofuncional, e agora está atendendo disfunção de ATM. Referência na área. Não desista por aquilo que você não sabe, só por achar difícil. Tome a decisão de aprender. Tome a decisão de aprender. E aí, ó, para aterrizar ainda mais aí para o Ryan, para tornar o seu atendimento mais eficiente com o paciente de bruxismo. Avaliação integrativa, gente. Busque entender a relação sistêmica, os desequilíbrios pregressos. Por exemplo, o paciente tem bruxismo, mas também tem dor de cabeça, mas também tem lombalgia, mas também tem colesterol alto, mas também tem bruxismo. Enfim, o que quer que seja, você precisa trazer esse primeiro passo. O bruxismo é condição clínica sistêmica, que quando você foca no local, na pressão, na tensão muscular, você erra, porque não se trata o sistêmico com abordagem local. Depois disso, segundo ponto, defina a ordem cronológica. Quem surgiu primeiro? E a partir dessa ordem cronológica, você vai seguindo, matando cada estrutura, eliminando cada passo. Não adianta você querer, por exemplo, você está no engarrafamento, os carros estão parados,
Não adianta você começar e empurrar. Você tem que ir desbloqueando locais para que isso escoe. Então, a ordem cronológica é para isso. E muitas vezes você coloca a última coisa como causa do desequilíbrio. Você coloca o estresse como a causa. Mas o estresse é apenas o gatilho dentro de uma cadeia de problemas. Caraca, faz sentido para vocês, gente? Quem gostou aí, aperta no coraçãozinho aqui, aperta aqui. Aperta aí no coraçãozinho. Faz sentido para vocês ou não? É sobre isso. É aí que a gente precisa direcionar. É aí que a gente precisa evoluir. Buscar perspectivas clínicas em relação a isso, tá? E aí, depois que você define a ordem cronológica, terceiro passo. Terceiro passo, testes provocativos em cada sintoma, em cada queixa, para correlacionar com o sintoma macro, com o sintoma e a queixa que o paciente traz. E aí você começa a ter conta. Então, vamos lá. Primeiro passo, avaliação integrativa para determinar desequilíbrios pregressos dentro de uma abordagem do paciente para resultados mais rápidos no bruxismo. Avaliar desequilíbrios pregressos. Depois desse ponto, determinar uma ordem cronológica nesse paciente de bruxismo, o quanto você, fisioterapeuta, vai conseguir colocar na ordem quem surgiu primeiro e como uma coisa vem trazendo consequências para a outra. E por último, os testes provocativos. Testes provocativos para lhe dar clareza de quem é que, de fato, desses pontos cronologicamente está determinando o surgimento das dores. É isso. É esse direcionamento. É essa perspectiva. Chega de pensar da disfunção de ATM, do bruxismo como algo local. É algo sistêmico. E essa estratégia, se você quer aproveitar esse boom de pacientes, se você quer tornar-se reconhecido, tanto profissionalmente como financeiramente, que é um paciente que ele está procurando profissionais que tenha segurança e tenha técnicas assertivas, você está aqui sempre. Eu vou falar para você com toda seriedade, no lugar certo. Quem é meu aluno e estiver assistindo aí, coloca aí, é verdade. Coloca aí, você está no lugar certo. Quem é meu aluno está no lugar certo. Só para as pessoas que não me conhecem ainda, que às vezes a gente tem alunos assistindo as lives, é sempre bom ter a referência de vocês aqui com a qualidade do nosso método, do nosso conteúdo, né? Porque o que a gente tem feito é gerar resultados, inclusive no primeiro atendimento de 100%. De 100%. Já vi a Lieges aí, já vi a Nalda, já vi pessoas que estudam, não sei se ainda estão aí, mas de fato, a verdade é, disfunção de ATM, bruxismo não é difícil. O que é difícil é o conhecimento. O que é difícil é você não ter aprendido. Olha aí a Tânia. O que é difícil é você não entender como construir o raciocínio clínico para determinar a técnica efetiva. E aí você fica com medo, né? Lógico que você fica com medo. O paciente chega lá, agoniado, com dor. Você fica com medo de piorar, é sua reputação, é seu nome. Mas esse medo só vai melhorar se você efetivamente entender e decidir ter o conhecimento certo para gerar o melhor resultado. Tá bom? Show de bola? Gente, então é isso. Coisa boa ter vocês aqui toda terça-feira, um episódio DTM Acelerando o Resultado, onde eu ensino você literalmente a ter resultados rápidos no paciente de DTM, tá? Então, vamos lá se tornar fisioelite da DTM, tá? Fisioelite da DTM. Vamos juntos, gente, fazer a diferença. Até a próxima.